Vamos guardar isso.
demais. Que bom. Mais um para a coleção. Quer ver se dá pra trocar por alguma coisa? Outra Valquíria. A gente pode libertar ela? Não podemos deixar ela assim, cara. Não me apresse, cabeça. Vou atacar quando estivermos prontos. O conselho das 8. Parece que tem mais valquírias para caçar. É, rapaz, mas agora sabemos.